Representante povo e uma fucum parlamento nacional, russo atuaria serviço e justiça e Timor-Leste. Tanemak dadaune, Timor-Leste e fase mudança para reforma setor justiça e reforça judiciária, no reforma li russi lei siranbe debate ona e parlamento nacional. Ba jornalista sira e parlamento, deputada bancada CNRT, Carmelita Muniz Dihan, bele halo reforma, mai be tem que hereba realidade timornian, liu-liu implementação lei no capacidade de órgão judiciário. O serviço da justiça em Timor-Leste que tem que haver. Também da mesma, agora da data que tem fase política da halo reforma da sector da justiça e reforma judiciária. Halo reforma, liu-liu se lei que deve que está a ser realizada no debate da lei. Ou está a tua reforma, hereba realidade Timor-Nian, implementação das leis, capacidade de itani órgão judiciário expira, harebo durante ita 20 anos da independência, ita hareona conaba, itani qualidade, itani quantidade. Ni afirma, problema de Timor-Leste hasoro durante tinan ruanulo, mak politika atau halor reforma ia setor justiça, no hadia lei hirak nebe mak iha tuir situasaun. Madalena Horta, Dominga Soares, STL News.